Márquez de Oliveira es coordinador general del Movimiento Nacional de Derechos Humanos. Hay un tema que se discute en Brasil y en América Latina en estos tiempos, que es el tema del papel de la policía o de las policías. No solo en Brasil, en la Argentina se está discutiendo el papel de las policías que en Brasil serían las estaduales. En Brasil las policías dependen de los estados y no son nacionales, no las policías militares. Sí, aquí en Brasil hay la Policía Federal que va a cuidar de las cuestiones. nacionais, como fronteiras, etc, aduana. E também das questões de interesses da União, né, do. Porém, a segurança pública, ou seja, os direitos civis que deveriam ser protegidos, eles são feitos pelas polícias que estão sob o controle dos governadores de estado. E uh, o debate que nós estamos tentando fazer neste momento é exatamente o quanto esse, essa estrutura de sistema policial dos Estados não se adaptou ainda à grande reforma política pelo qual o Brasil passou com a Constituição de 1988. Ou seja, há 25 anos atrás, a Constituição, quando trouxe as novas regras, novos princípios ah, dos direitos humanos, dos direitos civis, né, pela liberdade e pela igualdade, e a necessidade que o cidadão ele seja. Protegido pelas instâncias estatais, as polícias que deveriam uh, fazer a proteção dos direitos civis ainda ficaram sob o controle dos governadores dos, dos estados. E esses governadores não promoveram nenhum tipo de reforma, ou seja, a mesma estrutura policial que nós temos hoje, 25 anos depois que o Brasil criou a sua Constituição. Por uma nação, né, por um país independente e por um país com reinado da democracia, ainda a estrutura é do tempo de ditaduras, da ditadura militar, que figurou no Brasil de 1964 até 1985. Então, nesse sentido, é que nós, os movimentos sociais, preocupados com a garantia da afirmação dos direitos humanos, é que estamos uh, na luta para que esse sistema, essa estrutura, ela seja reformulada e seja adaptada ao estado democrático e estado de direito. Qual é a estrutura ou a essência da estrutura que há que cambiar? Por que sejam polícias militares? Em todos os estados são polícias militares? Por incrível que pareça, ainda mesmo sendo sob o comando dos governadores de cada estado, para que vocês tenham uma ideia, o comandante da polícia militar, da polícia ostensiva de cada estado, antes de ser ocupado o cargo de comandante geral, ele tem que ser aprovado por uma comissão do exército brasileiro. O que mostra que é o exército que faz ainda o controle da polícia ostensiva nos estados brasileiros. E as concepções de polícia as concepções de segurança, elas ainda são as mesmas concepções do Exército, do mesmo Exército que manteve a ditadura militar até 1985. Ou seja, isso tem que se romper. Porque enquanto essa estrutura, enquanto não houver a desvinculação do Exército com aquele que controla os comandantes das polícias militares nos estados, não é possível que nós ah, tenhamos aqui uma polícia que promova e que respeite a democracia. E se a polícia não respeitará a democracia, não respeitará os direitos humanos. Então, nesse sentido, que nós começamos aqui a, no fórum a articular os diversos movimentos, entidades e coletivos de jovens no Brasil que têm essa proposta, ou seja, haver hoje claramente a desmilitarização das polícias. E claro que o pano de fundo nós vamos alcançar. E achamos que alcançaremos com o início dessa campanha os verdadeiros uh, elementos e a estrutura política que mantém eh, essa, essas polícias que até agora não se adaptaram à Constituição de 1988. Em que se manifesta a milita militarização hoje? Em que se manifesta? Em termos de hecho, de fato? E em que se manifesta, de acordo à regulamentação interna, o que cambiaria com isso? E o que deveria cambiar? Olha, no nosso debate, por exemplo, nós conseguimos a adesão, inclusive, das associações e de classes de representação dos próprios policiais militares. A Associação Nacional dos Praças, Cabos e Sargentos de Bombeiros e Policiais Militares, hoje estão defendendo a desmilitarização da polícia. E por que isso? porque o próprio policial não tem os seus direitos constitucionais garantidos. Nós temos um centenas de casos em que policiais militares, em que se metam para fazer uma conversa com a sua comunidade ou que participem de algum debate, eles são expulsos e podem ficar até presos. Ou seja, não há qualquer direito de defesa desse policial e ele vai ficar preso. Agora, enquanto esse policial que é uma pessoa que vem da nossa sociedade, que vive os mesmos problemas e agruras que a população passa, seja na questão da saúde, da educação, seja no acesso à moradia, seja na questão do transporte público. Ora, esse policial, se ele não tem os seus direitos garantidos, como é que ele vai garantir o direito de alguém? Ele não tem segurança, nem psíquica e nem material, para promover a segurança da população nem das comunidades, pois se ele não tem os direitos dele garantido, ele não vai compreender o que é garantir direito do outro. Ele vai apenas executar ordem e a ordem vai partir de um oficial que segundo o critério dele, que segundo a regra que ele estabeleceu que é ordem pública, ele vai mandar executar ordens que vão violar direitos humanos. Ordens que vão violar direitos civis, ordens que vão violar direitos políticos, né, Como assistimos recentemente no Brasil, quando as manifestações dos jovens saíram às ruas, os policiais diziam claramente: a rua é nossa, nós é que mandamos na rua. E com base nisso de manter a ordem pública, acabavam violando os direitos de manifestação, um direito político consagrado na nossa Constituição Federal. Então, não é a ordem pública, senão o controle do espaço próprio exatamente isso que nós estamos discutindo. Enquanto tiver uma polícia militar atrelado aos governadores como um braço armado de uma ordem política, não haverá democracia. E como disse antes, se não há democracia, não é que se falar em direitos humanos, porque os direitos humanos pressupõem uma uma estrutura uma estrutura política em que a democracia ela seja é, transversal e ela seja elementar. E da maneira como está organizada a polícia ostensiva, né? Nos estados hoje, no Brasil, nós corremos o risco de voltarmos a um período, a convivência de um período do terror e do horror, o que representou para nós a ditadura militar que durou no Brasil mais de 25 anos. Junto ao terror está o tema da corrupção e do narco. Ou o fundamental é o que falamos antes, do controle do território. Ou, em todo caso, o controle do território também inclui atividades ilegais por parte da Polícia Militar ou das Polícias Militares dos Estados? Ora, veja bem, a concepção que nós partimos é quando você tem uma Polícia Militar que não segue o que diz a Carta Maior, que é a Constituição Brasileira, então, na verdade, você tem uma estrutura estatal dentro de uma outra. Você tem uma estrutura de agentes... Públicos, militares, que não seguem a Constituição. Ou seja, você tem uma estrutura que é uma exceção. Ora, se ela é a exceção e se ela é o poder, é claro que fica um campo livre e aberto e incontrolável que parte desses policiais militares se metam no controle territorial e aí se metam, inclusive, em negócios, negócios, inclusive ilícitos. Porque se são eles que vão apurar se são eles que vão repreender o crime, se eles forem os criminosos, não há controle e é isso que acontece no Rio de Janeiro, isso que acontece em São Paulo, isso tem acontecido em Santa Catarina, isso tem acontecido em, na, na Bahia, em Pernambuco, na Paraíba, numa série de estados, em Goiás, em Goiás, por exemplo, um estado a polícia fugiu de controle em que havendo a venda, a operação é, Sétimo Mandamento foram presos pelo menos 20 oficiais da Polícia Militar, mas que já foram soltos né? e que estão hoje na, na atividade. Policiais, oficiais ligados a grupos de extermínio e a controle do tráfico e de roubo de cargas. Isso se passa no Rio e se passa em São Paulo. Exatamente por isso. Porque se você tem uma estrutura que não obedece à Constituição né? e ela é o braço armado... E ela que se auto-investiga, certamente ela tem um campo livre para se envolver com a corrupção e manter negócios ilícitos e organizar o próprio crime. E isso tem acontecido, sobretudo, com narcotráfico e de policiais envolvidos. E são várias as denúncias que a imprensa oficial ela tem denunciado. Né? E o problema ele não se termina e não termina porque os governadores são reféns. Os governadores são reféns porque se ele não pode indicar o seu comandante é o exército que indica ele passa também a ser refém da própria polícia militar. Então, o governador é rei ou chefe? Alguns são reis e outros chefes ou, ou todos são reis? Eu acredito na, na, na minha avaliação de algumas informações que nós temos nas entidades, hoje, antigamente achavam que eram chefes hoje nós acreditamos que são reféns. Mas um refém que em é alguns lugares que acabam partilhando o resultado da corrupção. Né? Então se associa. Porque o governador, ele há quatro anos, ele pode não ser eleito. Mas aquele comando militar, ele permanece. Ele permanece porque indica o exército, independente do processo eleitoral. É claro que o governador ele pode mudar um, ele vai fazer a política. Mas na... quem tem a palavra final é o exército. Então com isso, os comandantes. E os, os oficiais, eles têm quase que uma carta branca política, porque como eu disse, eles são uma estrutura própria, regramento próprio, ou seja, uma cultura própria que se contrapõe à Constituição. E há governadores, como por exemplo no caso da Paraíba, que quis peitar, ou seja, ele quis derrubar é, essa estrutura que e ele não conseguiu. Né? Ao contrário, ele quase que foi. Es depuesto por ese conglomerado de intereses formado por militares y negociantes que acaban lucrando con eso. Eso te iba a preguntar, Digo, ¿Vos das este caso? Como lo que está relatando es un caso de una corporación sólida, antigua, con dinero y con poder, Dios se soluciona con poder del otro lado. ¿Cómo se construye ese poder del otro lado? Teniendo en cuenta que Brasil tiene un gobierno nacional. que não segue essa linha, senão a contrária. Como faz o Brasil? Ou como comoaria o Brasil para que isso seja suficiente? Até agora, evidentemente, não foi. É, na verdade, o, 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 a, o Brasil ele tem um, um processo, um sistema político que respeita a diversidade, que respeita a pluralidade, mas ele tem nesse nessa questão política, nessa estrutura política, algumas armadilhas. Uma delas é o pacto federativo, ou seja, não é dado o direito ao ministro da Justiça, né, ao presidente da República, interferir num Estado, salvo se aquele Estado ele apresentar insuficiência de governança. E aí o presidente da República ele tem que promover uma intervenção política. Né? E pra, no Estado democrático, para que você promova uma intervenção política, a questão é muito séria. E os presidentes da República não vão correr o risco de promover uma intervenção é, política e jurídica num Estado, porque lá tem eleitores. E certamente as forças políticas que mantêm a sua sustentabilidade podem não interessar. Então, eu diria para você que os presidentes da República no Brasil, com relação às questões sérias que se passam nos governadores dos estados, ele pisa em ovos ou seja, é quase um terreno muito pantanoso em que os presidentes têm que andar com muito cuidado, né? sob pena de não ser mal interpretado. Por exemplo, eu posso dar um exemplo. Em São Paulo, em 2006, quando houve um grande confronto do crime organizado com o Estado de São Paulo, o Estado de São Paulo mandou, baixou a ordem para exterminar todo mundo, ou seja, como se estivéssemos de novo, no tempo da ditadura militar, as pessoas foram mortas sem julgamento. A pena de morte foi instaurada pelo governador Geraldo Alckmin na época. ok E o governo federal, vendo aquilo, ofereceu ajuda para controle e o Estado negou. Ajuda federal, por exemplo, naquele momento. E a, a Polícia Federal ou o governo só poderia agir se aquilo se estendesse para outros estados. Né? Aí sim entraria a questão federal. Mas, quando o problema fica muito localizado no Estado, o governo federal ele não pode intervir, ele não pode agir para não criar um desrespeito à própria Constituição. Então, isso politicamente cria vários problemas. E, nos últimos dez anos, o presidente Lula ele tentou fazer esse debate e ele criou uma portaria interministerial do Ministério da Justiça e da Secretaria dos Direitos Humanos, tentando. É, desmilitarizar os conteúdos dos regimentos disciplinares internos dos, da Polícia Militar. É, orientando para que as corporações militares adaptassem o seu regimento interno às regras constitucionais, sobretudo do artigo 5, que trata das liberdades, e do artigo 6, que trata dos direitos sociais. Acredito que, se houvesse adaptação desses regulamentos. Os policiais passariam a ter mais direitos, e os policiais tendo mais direitos, talvez houvesse um equilíbrio é, no controle, por exemplo, desse, dessa forma tão dura que é a militarização. Mas houve uma reação muito dura. Tanto é que, a partir de 2010, da edição dessa portaria, meramente a orientativa, os militares endureceram e passaram a intensificar a formação de grupos de extermínio para dar uma resposta clara. Disculpe, quando diz grupo de extermínio, estamos falando de grupo de extermínio formales ou estamos falando de esquadrões da morte estilo ditadura? Nós estamos falando do esquadrão da morte formado Isso. por policiais, Isso. que falamos de grupos de extermínio. E hoje, eu não sei se vocês sabem, mas no um movimento nacional, inclusive nós vamos começar a fazer escutas nacionais porque já temos informações suficientes de que todos os grupos de extermínio no Brasil são formados também por policiais militares. Não há um grupo de extermínio no Brasil que tenha notícia que não tenha a participação de policiais militares. A dizer, claro, que extermínio e polícia militar é, há uma conexão muito forte não de toda a polícia, mas de uma parte da polícia, como eu expliquei anteriormente, que se dedica aos negócios ilícitos, porque ela é o próprio poder. E qual é o, blanco, o, alvo los, eh, o alvo dos grupos de extermínio? O alvo dos grupos de extermínios são a manutenção dos seus negócios. Aqueles que não. Ah, Esse é o objetivo. Sim. E o e branco? Olha, é, geralmente os grupos de extermínio eles vão se estabelecer nos bairros da periferia, onde há a busca do controle da segurança, do, do, das drogas, dos roubos, dos furtos, né? Dos roubos de cargas, etc. Mas também há o, o extermínio nos bairros mais abastados, porque esse extermínio há uma conexão entre militares e negociantes, entre donos de shops, redes de cadeias de hotéis, que querem manter a área em segurança. Então promovem premiações em dinheiro a esses grupos de extermínio, para que limpem daquela área os supostamente é, bandidos ou os jovens que vão drogaditos, enfim. Que vão ali perturbar aquela paz uh, pública ali naqueles bairros mais abastados. E são onde eles agem, porque eles prendem ali e levam para matar na periferia. né? Ou eles identificam esses grupos na periferia e promovem chacina, matando seis, sete, oito de uma única vez. Mas nunca uniformizados. Isso que é importante saber. Já é, é clandestino, aunque seja estatal? Sim, clandestino, porém estatal, né? Inclusive recentemente, um policial de São Paulo denunciou exatamente como funciona um grupo de extermínio é, formado por policiais. Ele entra no, no batalhão para trabalhar, assina o livro de ponto. Depois, ele já muda o uniforme dele com tocas ninjas, totalmente descaracterizado. E ele já sabe para onde ele tem que ir, segundo uma ordem de um oficial. E ele já sabe exatamente quem ele tem que matar. Hã? E ele está trabalhando. Se você pegar a folha de ponta, ele está trabalhando. Ou seja, naquele dia ele recebe. Mas é como se ele não estivesse uniformizado dentro da viatura. Né? Então, há várias maneiras como a, a polícia militar ela age para disfarçar ou despitar, despistar e. e e construir esses grupos é, é, de extermínio. Que relação tem estes grupos ou os núcleos que conduzem a polícia militar com sectores de la corporação judicial, que é outra corporação forte em Brasil? A, a polícia civil, que é a polícia judiciária, é, ela não é militar, mas ela mantém um pensamento também militar. De... Oh, perdão, eu disculpas a interrupção. Que relação tem a polícia militar? Com o judiciário, se tem alguma. A relação real de poder. Então, o, o poder judiciário, ele é, é um poder que nós aqui temos um pouco ainda de desconfiança. Porque, ora, ele consegue acertar em algumas questões como as denúncias que chegam até ele. E, ora, o poder judiciário, ele acaba sendo conivente com toda essa estrutura. Né? Porque, na verdade, o poder judiciário, ele... Também tem um entendimento de que a ordem ela tem que ser mantida segundo os padrões legais, que o segundo os poderes constituídos, eles mantêm uma ideia de ordem. Ou seja, o que cria uma extensa desigualdade no Brasil é que a lei, que a ordem, ela não é para todos, e a grande camada de brasileiros na exclusão social, a grande camada de brasileiros que muitas vezes vão para a situação de marginalização, são pessoas não recepcionadas pelo sistema jurídico, porque o sistema jurídico não recepcionou ainda um sistema democrático na integralidade. Então, nesse sentido, o judiciário ele também se protege de uma polícia truculenta, ele também se protege de uma polícia extremamente ostensiva para que mantenha-se também a ordem. Ou seja, o que há de errado no Brasil? é que também o judiciário não se adaptou à Constituição de 88, o que para nós é muito grave. Ou seja, então esse complexo de estruturas que não se alteraram ainda, né, é que tem feito que o Brasil ainda continue num patamar de violência e de violação e de desrespeito dos direitos humanos, como se estivéssemos ainda no tempo da ditadura militar. Tem sido feito alguns esforços pelo governo federal como o Plano Nacional de Direitos Humanos III, como a própria portaria que estabelece direitos humanos para os policiais militares, entre outras medidas que são adotadas. Porém, ainda há um foco de resistência muito grande que impede que algumas dessas medidas elas avancem e elas alterem a cultura, né? Essa cultura política, essa cultura uh, é, de manter ainda a ordem no base da repressão, né? ou seja nossa campanha que nós tiramos aqui por isso que ela visa não só se contrapor à militarização das polícias mas também um processo educativo da população que nos suscitará nos levará certamente a um debate para um novo modelo de polícia Muito obrigado. ok agradeço a vocês e boa sorte a todos da posição do conselho nacional de direitos humanos sobre polícia e constituição